Super Vicky. A empresa assume. Uma distribuição Fox Film. Versão brasileira BKS. Vamos, Vicky, depressa. Tome, põe isso e vamos fazer uma brincadeira com meus pais. Você vai ver quando olharem pra gente. Você até parece um Groucho Marx robô. Groucho Marx. Diga a palavra secreta que você parece. Vamos. Bom dia, mamãe. Bom dia, mamãe. Bom dia. Você dormiu bem, Jamie? Sim, tudo bem. Você vai querer leite? Vou sim. Aqui está seu leite. Olha sua cara. Oi. Oh, como estão esquisitos. Querida, você nunca esteve melhor. Sabe, eu só tenho olhos para você. Vicky, vem me ajudar com o café. Querida, uma reportagem imensa no jornal de hoje sobre a compra da minha companhia. Vamos pertencer a uma empresa de bebidas finas. Ora, e para que uma empresa de bebidas ia querer uma companhia de eletrônica? Isso chama-se diversificação. Uma companhia compra outra cujo ramo desconhece para perder dinheiro, pedir a falência, conseguir um empréstimo do governo e ganhar uma fortuna. É muito lógico. Papai, se outra companhia comprar a sua, isso vai afetar o seu emprego? Eu acho que não, Jamie. Vai afetar minha bicicleta nova? Que bicicleta? Sim, a bicicleta já foi afetada. Jamie, lembre-se do que seu pai lhe disse. Você pode ter a bicicleta pela forma antiga. Mereça. Deve ter um jeito mais fácil de ganhar dinheiro. E existe. Qual que é? Peça falência, consiga um empréstimo do governo e ganhe uma fortuna. Ah, aqui tem mais. Obrigado por me deixar vender essas coisas, mamãe. Vou ganhar bastante dinheiro para comprar a bicicleta. Pode ficar também com essas blusas. Eu acho que esses sapatos velhos podem ser vendidos também. Tome. Puxa, isso que é amor. Tirou os sapatos dos pés e as blusas do corpo. Eu queria poder te dar um pouco dessa mobília. Queria me livrar especialmente dessa cadeira. Especialmente dessa cadeira. Mudando a mobília de lugar, querida. Vicky, ponha-me no chão. Para que todas essas coisas? Eu vou montar uma lojinha, eu quero a bicicleta. Ah, eu acho uma boa ideia, Jamie. Vamos até meu quarto buscar as coisas que eu não estou mais usando, Vicky. Vou pegar seus livros da escola. Querida, querida, não pode vender minha blusa escura. Eu adoro essa blusa. As traças também. Ora, eu uso para jogar golfe, são 18 buracos. Piada velha. Blusa velha. Oi. Oi. John, oi. Oi. Mas o que está acontecendo? Estamos vendendo umas coisas para levantar dinheiro. Boa ideia. Especialmente considerando o que eu vi no escritório hoje, Ted. É por isso que estou aqui. O que houve?
Eu queria falar com você na firma, mas estive tão ocupado com essas reuniões todas e coisas assim. Ted, eu não sou apenas seu chefe, eu sou seu amigo e eu não quero deixar você na corda bamba. Afinal, eu sou assim, sensível, compassivo. O que você quer dizer, Brandon? Está despedido. Despedido? Devia ter dito dispensado. É mais suave. Brandon, que história é essa dele ser despedido? Eu soube disso por fonte limpa. Quando a outra firma assumir, nosso departamento será reorganizado e diminuído. Eu serei o chefe, claro. Cérebros como o meu não se encontram em qualquer lugar. É, geralmente só existem vidros de laboratório. Vamos ver se eu entendi, Brandon. Disseram a você que seria o encarregado? É mais ou menos isso. E vai me despedir? Oh, não fique preocupado, amigo. Eu vou lhe dar uma maravilhosa carta de recomendação. Mesmo que eu precise mentir. Ah, é uma grande bondade sua. É, pra que são os amigos? Isso me corta o coração, amigão, mas os executivos tomam as piores decisões. Você compreende? Tá claro, dói mais pra você que pra mim. Não necessariamente. Ai, Ted, isso é terrível. O que você vai fazer? Bem, querida, eu não sei se tudo que Brandon diz é necessariamente verdade. Mas ele disse que soube disso por fonte limpa. É, mas lembre-se de que o Brandon é capaz de sujar qualquer fonte. Querida, isso não. Vicky, quanto é que nós juntamos até agora? Somando tudo? É. Nada. Como assim, nada? E aquela senhora que disse que compraria o relógio? Eu acho que ela não vai voltar. Quando estava indo embora, ela disse... Isso é um lixo. Acho que ela estava coçando as gengivas sem dentes. Eu queria vender muitas coisas para poder dar o dinheiro para o papai ao invés de comprar a bicicleta. O seu pai disse para não se preocupar. Ah, isso era fingimento dele. Se o papai não arranjar um emprego, eu não sei o que vai ser dele. Ele pode acabar com furos nos sapatos, piolhos nos cabelos, dormindo nas sarjetas com os mendigos. Oi, pessoal. Eu vi o cartaz que puseram. Como estão indo suas vendas? Oh, ótimas, incríveis. Se quiser comprar algo, é bom comprar logo antes que esteja tudo vendido, hein? O que você tem aí? Ah, tem muita coisa. Mas tenha cuidado, se quebrar, vai comprar. Quanto estão custando esses patins? Eu posso fazer um bom preço para você. $8. Estão novos. Só foram usados por uma menininha que sofria de artrite. Tenho cara de idiota. Tem. Eles estão enferrujados. Bem, acho que posso fazer um descontinho por causa disso. Olha, você pode levar esses patins por apenas 5 míseros dólares. Pode ser só 1 mísero dólar? Assim é mísero demais. Que tal 2 e nenhum centavo a mais? É assim que se negocia, garota. Harriet, você é do tipo pão duro. Você está só coçando as gengivas. Não é à toa que ainda não vendeu nada, Jamie. O preço das coisas está muito alto. Mas eu preciso ajudar o meu pai. Acho que você sabe que logo ele vai ficar desempregado. É, e eu conheço um jeito para ajudar o seu pai a ficar no emprego. Como? Bem, o meu pai é o chefe do seu pai. E daí? Daí é só você se casar com a filha do chefe. Harriet, casar com você não ia me adiantar nada. Por que não? Seria a minha morte. Bem, pelo menos pense no assunto. Não tenho pressa. Eu não posso ir na lua de mel mesmo. Meu pai não me deixa dormir fora de casa. Tchau. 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 Vicky, o nosso negócio não está funcionando. Sabe o que eu vou ter que fazer para ajudar o meu pai? Casar com Harriet, passar a noite fora e depois morrer. Não, eu vou ter que procurar um emprego amanhã. Mas não diremos nada para os meus pais, certo? Certo. Deve haver alguém na cidade procurando um garoto de 11 anos brilhante, cheio de energia, que tenha muita inteligência e ambição. Certo? Certo. E se não conseguirem um garoto assim, talvez contratem você. Oi! Não, Brandon.
Joan, Bonnie e eu estamos muito preocupados porque o Ted está desempregado. Ah, vocês são muito bons, Brandon. Sabe, eu nunca conheci ninguém nesse nível de pobreza. Bem, não estamos tão mal. O Ted ainda está trabalhando. Quanta coragem! Eu fui ver as lojas do shopping hoje, de manhã, e comprei este ofensivamente caro paletó esporte. Não é bonitinho? Bem, está um pouco apertadinho na cinturinha. É a carteira. Aliás, enquanto eu estava na loja, eles por acaso disseram que precisam de uma vendedora. Achei que ia te interessar. Mas por quê? Ora, para você trabalhar. Trazer um pouco de dinheiro para casa. Essas coisas todas são para vender? É, isso mesmo, Brando. Bom, na verdade, a Bonnie não precisa de nada, mas para ajudar vocês... Quanto quer pelos brincos? Dê o seu preço. $5. $1.50. Pegar ou largar? Vendido ao homem da carteira cheia. Em dinheiro? Sim. Tem 50 de troco? Tenho. Com moedas e 10? Não. Ah, então eu fico devendo. Oi, olá, olá, olá. E como é que esse imenso mundo está tratando as pessoas hoje? Oi, querido. Oi. Mas não é ótimo ver a alegria de um homem que está para ir para a rua da amargura? Eu acho que é alguém que conhecemos quando vinha para casa para tomar uma bebidinha, para espantar a amargurinha. Está tão enganadinho. Mas é bom que esteja aqui, Brandon. Quero compartilhar com você uma notícia maravilhosa que me deram hoje. Ah, e o que, que é? Bem, o presidente da companhia chamou-me em sua sala hoje de manhã para me informar sobre o que acontecerá realmente após a mudança. E o que foi que ele disse? Bem, Brandon, eu não quero deixar você na corda bamba, mas eu sou assim, sensível, compassivo, como você. Você ficará surpreso em saber que eu não vou perder o meu emprego. Oh, isso é maravilhoso, Ted. Aliás, eu é que vou ser o novo chefe do departamento. O quê? Mas que surpresa maravilhosa! Meus parabéns, querido! Obrigado. É claro, querida, que eu vou ter que pôr algumas pessoas na rua. Puxa, isso me corta o coração, mas os executivos tomam as piores decisões. Às vezes somos obrigados a despedir um amigo. Parece que ouvi a Bonnie me chamar. É melhor eu ir para casa para lhe contar as notícias. Querido, o pobrezinho está chocado, hein? Ah, você não acha isso ótimo? Você não vai despedir o Brandon de verdade, vai? Você não desceria até o nível dele. Tenho vontade. Mas eu acho que não. Eu só quero que ele fique andando por aí que nem barata tonta. Quem sabe assim ele aprende. Eu acho que o Brandon tem uma função muito importante na sua empresa. Que função? Os outros parecem tão inteligentes perto dele. crianças, em que posso ajudar? O senhor é o dono? O próprio, o Vale do Desconto, e tem os melhores negócios da cidade. Ah, vocês sabem que é contra a lei vender para menores, hein? Mas se tiver identidade falsa, tudo bem. Não estamos interessados em comprar carros, e sim em lavá-los. Querem lavar? Uma vez por semana minha mãe vem aqui e faz isso. Mas por favor, meu pai perdeu o emprego, nosso trabalho é barato. Prometemos lavar bem todos os carros só por $1 cada um. Ah, pobres crianças. O papai perdeu o emprego, hein? É, isso é duro? É. Tá bom, garoto, você me convenceu. Você tocou meu velho coração. Eu aceito seu trabalho. Obrigado. $1 por carro? 50 centavos. O senhor é do tipo pão duro. É muito brincalhona, senhor desconto. Nós aceitamos. 50 centavos por carro. Muito bem, tá feito, hein? Sabe, eu devia mudar o nome daqui de Vale do Desconto para Bob do Coração Grande, hein? E aí? Eu vou atender o telefone. Ah, olha, o sabão e o balde d'água estão ali, hein? Ah, garoto, devagar com a água, hein? Tá, obrigado.
Bem, Vicky, vamos começar por este pequeno aqui. Pegue um pano e comece a esfregar. Começar a esfregar. O chefe voltará num minuto, senhor. Ah, não tem pressa. Só estou procurando uma pechincha. Se quebrar, vai comprar. Os pneus parecem bons. Os pneus parecem bons. Acho que posso fazer um descontinho por causa disso. É o que espero. Como será que ele está por baixo? Acho que só dá para saber se a gente levantar, hein? Levantar. Vicky, desça isso. O que foi isso? Eu acho que o para-choque não estava bem preso. Esse calhambeque está se desmanchando. Esse calhambeque está se desmanchando. Esse carro é um lixo. E o dono é vigarista. Fique, acho boa a gente ir embora também. Vamos. Venha. Ei, crianças, onde vão? E o dono é vigarista. O quê? Oh, meu carro! O que aconteceu com o meu carro? Oh. Oh, meu. Eu atendo. Oi. Desculpe a minha aparência, Sr. Lawson. Quem é a Ted? É... uma mendiga. O senhor sabe, papai pediu para guardar as roupas boas para a gente usar na festa de Natal para os pobres. Se pudessem vender estas bonecas junto com suas coisas, o dinheiro seria muito útil. Tentaremos, Harriet. Obrigada. É, eu sinto um aperto aqui. Se papai perder o emprego, ficaremos na miséria. Mesmo agora, só temos o suficiente para comer. E meu pai tem uma boca imensa. E a sua mãe também. Nós não estamos pedindo caridade. Não, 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 não. Não lhe corta o coração ver uma doce e inocente criança dar as suas queridas bonecas? Claro que sim, Harriet. Se meu pai souber que eu estive aqui, ele vai ficar furioso. O meu pai tem tanta dignidade, tanto orgulho, tanta capacidade para se dar. Ele é um homem maravilhoso mesmo. Oi, pessoal. Oh, Harriet, o que está fazendo aqui? Ah, só uma visitinha, papai. Brandon, acho que Ted tem alguma coisa para lhe dizer sobre seu emprego. Sim, Brandon. Eu só quero que você saiba que não está despedido. Ainda. Ted, eu nunca tinha percebido o quanto eu devo a você. Eu já tinha lhe contado que Harriet precisa de tratamento dentário constante. Meus dentes mordem errado. Todas as manhãs eu acordo com a marca dos dentes em meu queixo. Pobre criança! Imagine os buracos que vou ter quando meus dentes da frente crescerem. Harriet, por que você não dá uma chegada em casa e vê se a sua mãe teve sorte em conseguir roupas para lavar? Tá. Tchau. Sabe, Ted, eu estava falando com o pessoal do escritório ainda hoje de manhã e perguntei para eles quem é o cérebro dessa companhia. E eles disseram, você, Brandon. E eu disse, não, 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 Lawson, Lawson, é ele, incrível. Lawson, me manda embora. Por favor, não. Brandon, você tem que se controlar. Não me manda. Não implore de joelhos. Seja homem. Implore de pé. Por favor, Ted. Brandon, o Ted não vai despedir você. Não vai? Não, Brandon, não vou despedir você. Ah, Ted, muito obrigado, muito obrigado. Como você me ajudou. Não, Brandon, por favor, ô querida. Por mim, dá pra você, Ted, atender? Eu estou com um pequeno problema. Ted, muito obrigado. Alô?
Eu tinha certeza que você iria me despedir, velho amigo. E para demonstrar a minha gratidão, eu vou levar meu novo chefe e sua esposa para jantar comigo. É sim, vocês. É, e sabe de uma coisa? Eu vou pagar. Você paga? Eu vou desmaiar. Segure-me. Obrigada. Sim, eu digo para ele. Até logo. Era do escritório, Ted. Eles disseram que a firma não vai mais ser vendida. Não vai mais? Não, não. Mas isso significa que eu ainda sou o seu chefe? Oh, inacreditável! Ei, para lhe mostrar que espécie de chefe eu sou, você ainda vai jantar comigo hoje. Dividiremos. Você paga o jantar e eu pago o estacionamento. Bastante justo. Tchau! Ele é tão avarento que se a mulher e a filha tiverem fome, ele dá pílulas para tirar o apetite. Ai, Ted, é uma pena que a companhia não tenha sido vendida. É, mesmo assim eu tenho lembranças das lágrimas de Brandon em meus sapatos. Ah. Oi, nós já chegamos. Oi. Onde vocês estiveram esse tempo todo? Bem, pra dizer a verdade, fomos procurar um emprego. Emprego? Mas por quê? Eu queria ajudar o senhor com algum dinheiro extra, papai, porque o senhor perdeu o emprego. Oh, Jamie, isso me deixa comovido. Foi uma bonita atitude. Mas Jamie sabe de uma coisa. Parece que seu velho pai não vai perder o emprego, afinal. Não vai? Não. Oh, isso é ótimo. Não é mesmo, Vicky? Ótimo. Assim ele não vai dormir na sarjeta com os mendigos. Sarjeta? Você é o destaque da nossa programação. Assista agora Tempo Quente na Tarde Maior.